pessoal, o take do Super Ferreira no nosso galete de legumes assados com cogumelos. Isso. Não é isso, Simone? Exatamente. Bom, eu quero que a Mara, Paulo, Simone, se quiserem encerrar o programa com orientações assim bem sucintas, que a gente está com um pouquinho de tempo para terminar. Depois da agenda de saúde, a gente quer ouvir ainda nossos convidados. Vamos lá. O governo do Paraná lançou no dia 1º de agosto, em Curitiba, a 4ª edição da campanha Agosto Azul, que envolve atividades voltadas à saúde do homem. Neste ano, a campanha é focada no incentivo à manutenção de hábitos saudáveis, visando a melhoria da qualidade de vida e o aumento da longevidade do público masculino. Para outras informações, acesse www.saude.pr.gov.br. Que coisa. Doutor Paulo está dizendo que o homem está mais atento à saúde, né? Ele hoje pede no consultório, me ajuda numa lista, o que, que eu devo comprar no supermercado para que minha família tenha mais saúde. Que bom. Há 30 anos que a gente trabalha no consultório, então a gente tem observado que vem acontecendo essa mudança, que é uma coisa fantástica para a gente fica impressionado, mas acontece mesmo. Que coisa boa, né? Os meus pacientes também, já tive muitos pacientes do sexo masculino. Está acontecendo. Bem menor as mulheres. Uau, que bom. Que bom que os homens estão se posicionando a cuidar das mulheres também para não ficarem... Não teve o tempo da academia, que a mulher estava procurando a academia para o corpo mais bonito? O homem também já procura hoje. Na cozinha. Tem uma coisa na cozinha hoje. Na cozinha, quer dizer, então, chefes de são cozinha, coisas que estão acontecendo. Está havendo muita mudança nesse conceito. Eu acho que eu costumo dizer que isso é uma mudança de um conceito para uma responsabilidade maior. Legal. Orientações, Mara, para essa amiga de casa com relação aos cuidados para evitar a intoxicação? Cuidado com as embalagens. É importante a gente ter bastante cuidado. A gente sabe que existem pessoas que resolvem colocar os alimentos em determinadas embalagens. Então, cuidado. Cuidado com a higienização dessa embalagem. Cuidado com a higienização do alimento. Cuidado com a higienização das mãos. E não esqueça a qualidade da água. Doutor Paulo, orientações? Eu vou completar o que Mara falou. Então, vamos dar a solução do problema todo. Para minimizar o problema. Uma colher de sopa de limão com uma colher de chá de gengibre não faz mal a ninguém duas ou três vezes ao dia. Tira a umidade das mucosas, evita que o organismo adoeça dessas intoxicações todas. Repete, uma colher de sopa de limão misturado com uma colher de chá de gengibre. Duas ou três vezes ao dia, vamos evitar um monte de problema. Gente! Mas olha só, fica ligado que tem pessoas que são alérgicas, né? Claro. Casos e casos, né? Casos e casos. Mas é uma boa dica. Olha isso. De gengibre é maravilhoso, né? Que bom que você veio hoje aqui. Que bom, também. Agradeço muito a oportunidade de estar aqui. Espero que as pessoas tomem essa consciência que eles estão falando, mudem. Mas no espaço feminino a gente está sempre assim, convidando a que as pessoas realmente tomem decisões e façam escolhas inteligentes. Vocês sabem disso porque estão sempre ajudando a gente. Obrigada. Muito obrigada a vocês também. Olha, gente, a gente encerra assim o programa. Beijo no coração, obrigada pela companhia e pela audiência. Paz.